Fiquem ligados agora no top 7 melhores filmes de Denzel Washington. Em sétimo lugar está o filme O Colecionador de Ossos de 1999. Em sexto lugar, Tempo de Glória de 1990. Em quinto lugar, O Protetor de 2014. Em quarto lugar, Chamas da Vingança de 2004. Em terceiro lugar, Filadélfia de 1993. Em segundo lugar, Malcolm de 1992. E em primeiríssimo lugar, Dia de Treinamento de 2001.